Os motivos mais bizarros para você ser queimado na Idade Média. Se você gosta de histórias da Idade Média, comece a nos seguir. Se você acha que já foi julgado por besteira na vida, bem-vindo à Idade Média, onde qualquer coisinha podia te garantir um ingresso VIP para a fogueira. Primeiro, se você tivesse um gato preto. Parabéns! Você e seu bichano eram oficialmente funcionários do capeta. Se fosse ruivo, pior ainda. Diziam que você tinha sangue do diabo. Canhoto? Ih, já era? Usar a mão esquerda era praticamente assinar um contrato com Lúcifer. Ah, e não para por aí. Sabia curar uma dor de barriga com chá? Bruxaria? Rio alto demais? Deve estar possuído. Ah, e se você fosse mulher e inteligente? Bom, melhor nem sair de casa. Resumindo, se você tivesse sorte, morria de peste negra. Se não, morria queimado mesmo. Boa época, hein?